não é apenas o lugar de nascimento que determina a nacionalidade de uma pessoa. Há inúmeros motivos para tantos cidadãos do mundo desejarem obter a nacionalidade de outro país. Por casamento ou reunião com familiares, por procura de melhores condições de vida, por carreira académica ou até para procurar paz, segurança e estabilidade. A aquisição de nacionalidade portuguesa requer um conjunto de documentos obtidos de várias entidades e uma verificação e análise pelo IRN antes da decisão final. No início de 2023, o IRN desenvolveu a primeira fase da Plataforma da Nacionalidade, uma interface exclusiva para mandatários para submissão online de pedidos de nacionalidade. A partir da experiência adquirida e dos desafios que se colocavam, o IRN desenvolveu mais funcionalidades que concretizam uma visão integrada deste fluxo documental, uma nova forma de trabalhar. A nova Plataforma da Nacionalidade agrega num ponto único a recepção dos pedidos online e a área de back-office, exclusiva dos funcionários dos registros, numa interface fácil e intuitiva. Os processos dão entrada por via eletrónica e toda a documentação é verificada e validada em sistema com recurso à inteligência artificial. A comunicação com entidades externas para consulta de registros é feita de forma automática. Conforme o Sr. Conservador decide favoravelmente o processo, verifica apenas os elementos e esses elementos vão passar diretamente para o sistema e sai o registro na hora. Todas as fases do processo, desde a sua entrada, análise e decisão, passam a ser mais eficientes e transparentes para todos. Esta simplificação de procedimentos que vai ocorrer na entrada do processo liberta recursos humanos que podem ser afetos na fase social à decisão do processo. Ao inovar e modernizar, o IRN elimina tarefas repetitivas e redundantes e liberta os trabalhadores para que possamos todos cumprir melhor a nossa missão. Servir o cidadão com confiança, rigor, proximidade e transparência para promover uma sociedade melhor a cada dia que passa.